Olá, gente. Hoje eu tô aqui com uma participação especial da Manuela, a febre da minha amiga Kathleen, que, como eu falei, né, no outro vídeo da festa das Furbies, bom, que foi a festa da Princesa Brilhante e da Manuela. Bom, então vamos lá. O Furby Boom, a diferença, uma diferença é que o Furby Boom tem estampas e o Furby não tem. Outra diferença. Furby tem um pelinho assim que é meio estranho. Assim. Parece que é meio enroladinho. E o Furby Boom é mais lisinho. Aqui do Furby Boom é maior do que o do Furby, ó. Esse aqui é pequenininho, aquele ali é maior, ó. Aqui é maior, aqui é menor. Ai, gente, aqui é maior e aqui é menor. Bom, vamos lá. Aqui em volta do olhinho do Furby é redondo. E do Furby Boom tem uns negocinhos assim, ó. Tem umas voltinhas. Não sei se dá pra ver direito no vídeo, mas tem umas voltinhas. O biquinho eu acho que é igual. As patinhas. A do Furby é de pano. A do Furby Boom é assim de plástico. Bom, gente, então, continuando. Aqui na linguinha do Furby é reta. É retinha. E a do Furby Boom. Ah, não dá pra ver direito. Nossa, que eu tô com uma mão só. Ela é. Parece mais minha de verdade, sabe? Tem uma curvinha lá que não dá pra ver. Mas é diferente. Bom, vamos lá. Próxima diferença. O Furby Boom tem esse negocinho aqui. O Furby. Não. Vamos lá. É. O Furby tem cabelinho. O Furby Boom não tem cabelinho. Agora vamos virar. O rabinho, eu acho que é igual, mas eu acho que o Furby tem menos rabinho do que o Furby Boom. Ela tem mais, ela tem. É aqui mesma coisa, ó. Mesma coisa. E o Furby, eu não sei se ele tem um traço no meio, mas o Furby Boom tem. Bom, aqui, né? É mais grosso. E aqui é mais fino. E tem umas linhas em volta. E do Furby Boom, do Furby não tem. Bom, eu acho que foi isso. Bom, gente, tô acordando elas aqui pra mostrar pra vocês que é diferente o negócio também. Gente, essa aqui parece que tá chupando a chupetinha. Muito bonitinha. Bom, vamos mostrar as vozes. É diferente as vozes também. Mesmo na mesma personalidade, elas estão na mesma personalidade. Mas as vozes são diferentes, tá? É, então eu acho que foi isso. De diferença. Embaixo também é igual. Espero que tenham gostado. Esse foi mais um vídeo aqui do meu canal.